rola aí. Caiu uma bolinha do colar aqui. Tudo bem, faz parte. O que aconteceu? Vai lá. Deita, gente. Aconteceu. Você viu que atrapalhou um pouco o show, né? Eita, desculpa. Não sei. Sabe? Nossa, acho que eu tô... Gostou de levantar? Sim. Ó, oh, gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Nós já fizemos esse show aqui, só nesse teatro, acho que 33 vezes. Esse show aqui, 33, mais ou menos. Tá bom, 33 vezes nós já fizemos esse show aqui nesse teatro, isso aí. O que você ganhou? Ganhei alguma coisa. Ganhou alguma coisa? Ganhei. É, sério? Eu tenho certeza. O 33? Foi. Ganhei. É sério? O que foi? Eu ganhei mesmo. Você veio com quem aqui? Uai, olá. Quem que é? Quem que é que você veio? Quem que é seu... Alguém na loteria. Ah, tem outra também? Ué, eu ganhei o 33. Velho. Ai, meu Deus do céu. É que agora deu confusão. Peraí. Não, eu sei. Peraí. Vem cá. 33. Eu não entendi. Vem cá, peraí. Eu tenho certeza disso. Peraí, vamos lá. Você veio com... Quem é que vocês vieram? Vem cá. Peraí. Pelo caso do 33. Chegou. Pelo caso do 33, né? É, o 33, né? Peraí, ó. Vem cá. Peraí. 33. Peraí. Ah, nem acredito. Não, peraí. Você veio com quem mesmo? Peraí. Oh. Tá ali. Quem que são as pessoas lá? Quem que são que você veio? A sua tá ali, ó. Você lembra? Agora, ó. Você lembra? Com a minha filha. Uhum. Com a Isabela. Com a Carla. Com o meu marido. Uhum. E com o marido da Carla. Ah, e você vai dividir com o seu marido, com todos? Vou. Lógico, né? Vou, ué. Por que eu vou querer só pra minha filha? Lógico, coisas? Perfeito. É isso aí. Imagina. Não, você quase esqueceu que eles vieram com você, mas tá tranquilo. Não, você vai dividir. Eu esqueci, não. Não, você esquece, ó. Quem você veio aqui? Tá gravando, né? É. Você veio com quem aqui? Eu com a minha irmã. É? É. Vai dividir com ela? Sim. É, graças. Deu uma titubeada, hein, irmã? Deu uma titubeada, tranquilo. Não, vou dividir, né? Sim. Ai, que legal. Ela é muito legal. É. E você, vai dividir com quem? É. Vê se o Jorge. Você lembra, ó? Com quem você vai dividir? Ah, com a minha filha. Isso, com a sua filha, com seu marido. Com a Carla, com o meu marido. Isso. E com o marido da Carla. Legal, pode sentar então. Obrigado vocês, viu? Vocês vão pegar depois o prêmio, né? Ô Jorge, se você ganhasse na Mega Sena, você ia dividir com a sua família? Eu sou largatixa. Ah, desculpa. Oh, essa é boa. Largatixa. Seu pai te deu esse nome? Que foi? Esqueceu? Que foi? Desculpa, gente, esqueci. Tá. Mas é que o Jorge. Largatixa. Ah. E foi? Lembrou o que aí? Foi o seu pai que deu. Foi. É por causa da... Vai contar a piada? Vai contar a piada, é. Quem foi engraçado? É por causa do lagartixa. É o lagartixa? O que tinha lá? O que foi? Esqueceu? Ah, meu Deus. Você cheirou ruim aqui.
Não? Não. É o alienígena que tá cheirando. Pergunta pra ele. Pergunta se ele tá cheirando. Que é? Ih, tá todo mundo aqui. Eu, hein? Que lembrou o quê? Largatinho. Pode contar, pode contar. Vai lá, vai lá, fala lá, vai lá, fala lá. Gente, conta, vai, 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 conta, vai, conta, vai. Teve uma vez que o... Hã? Que foi? Teve uma vez... Hã? Que... Hã? É que tá atrapalhando o show, que é show de hipnose, não é show de piada. Não, tá, não, é. Tranquilo. Lagartixa não tem mais problema. O que, que foi o lagartixa? Agora você lembrou? Lembrou? Então fala, fala, fala. Pode ir lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ela lembrou, vai. Foi a sua mãe que deu também? Foi, seu pai e sua mãe? Ah, é. Lagartixa. Pode ir lá contar, não tem problema, isso. Lagartixa. Teve uma vez... Eu esqueci. Ah, tá. Tá. Show de... Os quatro amigos é depois. É dar uma atrapalhada, sempre. É. Aí show. Depois você pode... Não, tranquilo, tá. Tão geral aqui sentindo o cheiro. É. O que que foi? Ela quer trocar. Ela quer o quê? Quer trocar de lugar. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turmam!